Fala, tricolada! Beleza? Como é que vocês estão? Tranquilinho? Sou Alexandre Antônio, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal, o canal da família Tricolor. Meu grande abraço aí à família do Edson Arantes do Nascimento. Nesse momento difícil, nosso rei do futebol nos deixou aos 82 anos de idade. Todas as homenagens são poucas para o rei do futebol por tudo que ele fez, não só ao Santos Futebol Clube, a seleção brasileira e ao futebol brasileiro. E por que não a pátria brasileira? Que é onde que o Pelé foi, ele levou o nome da nossa nação. Quem olhava para o Pelé sabia que era o Brasil que estava ali sendo representado. Valeu, Pelé, tu mandou muito bem. Fez valer a sua presença aqui na Terra. E muito, muito mesmo. Vamos falar de Fluminense, rapaziada. Vamos falar do Marcos Felipe. Em apresentação lá ao Bahia, uma entrevista, o goleiro negou que pediu para sair do Fluminense, porque prometeram e não cumpriram. Eita, eu quero falar do Marcos Felipe agora só em dezembro, se ele voltar ou não. Na entrevista que ele deu, ele fez o seguinte: ele deixou a porta aberta. Ele não quis se queimar com o Fluminense, não quis dizer, ah, sair porque estava chateado, porque estava magoado, porque me prometeram e não cumpriram. Ele negou isso tudo. Botou, calçou as sandálias da humildade na entrevista e deixou a portinha dele aberta caso dê ruim lá no Bahia para ele voltar ao Fluminense. Também vou falar da especulação do Marcelo. Meu Deus, é Thiago Silva, é Marcelo. Quando é que isso vai acabar? Esses sonhos que são alimentados com o torcedor tricolor vai acabar. Agora é o Marcelo especulado. Foi Thiago Silva num dia, é Marcelo no outro. Aí não tem torcedor que aguente. Goiás sinalizou uma coisa interessante na negociação com o Calegari, vou falar com vocês. E o Fernando Diniz indicou três jogadores dos seis que chegaram. Mas ele deu aval para os outros três? Vamos saber disso. Então vamos lá? Vamos começar pelo Marcos Felipe. Vamos ler o que o Marcos Felipe falou, para a gente acabar com esse assunto. Ele foi bem claro nas suas palavras. Ele disse o seguinte: vou encarar da melhor maneira possível. Não saí do Fluminense porque me colocaram na reserva. Não saí de lá porque não tiveram palavra comigo. Não houve isso. Palavras do Marcos Felipe. Não saí do Fluminense porque me colocaram na reserva. Não houve isso. Venho para o Bahia para poder ajudar. Vai ser opção do treinador. Vou respeitar meus companheiros, até porque eles estão trabalhando diariamente comigo. Não posso querer achar que sou melhor do que ninguém. Querer me colocar acima de alguém. Tenho que ter humildade, pés no chão, para poder aceitar que, se o treinador colocar outro, tenho que respeitar. É isso. Se ele chegar no Bahia falando que ele saiu do Fluminense porque queria ser titular, aí já cria um ambiente ruim lá. Então, porra, o cara tá chegando aqui, já quer ser titular, já quer sentar na janela. Então, Marcos Felipe já falou: ó, tô chegando com humildade, o que o treinador decidir eu vou aceitar. E como eu falei, deixando a portinha dele aberta para em dezembro, caso dê ruim lá, voltar pro Fluminense. Agora chega, Marcos Felipe, só quero falar de você lá em dezembro. Caso for sua compra por parte do Bahia ou seu retorno ao Fluminense. Agora vamos falar do Marcelo. Ai, ai, Fluminense fez sondagem pelo Marcelo, um dos sonhos do presidente Mário Bittencourt. Por quê? Mário Marcelo pareceu gordo. É a equipe grega dele, que é o Olympiacos da Grécia. Ele tem um contrato curto com o clube grego. O contrato dele termina em julho do próximo ano. Então, em janeiro, já ele pode já assinar um pré-contrato com qualquer outro clube. O Fluminense já fez aquela presença: olha, eu tô aqui, eu tô de olho em você. Olha, antes que o Botafogo chegue, ou qualquer outro clube, tô aqui. Fez uma sondagem ao clube grego. Aí, como é que é a situação do Marcelo? Só que o Fluminense não pode, segundo Paulo Brito, essa matéria é assinada pelo Paulo Brito do Netflu, o Fluminense não pode se comprometer em trazer o Marcelo no meio do ano, no início desse ano, ou no meio do ano, por causa do Fluminense investiu 20 milhões nas contratações atuais. É Keno, é Jorge, é Vitor Mendes, a grana que o Fluminense gastou, o Lima. Então o Fluminense investiu quase na casa de 20 milhões para trazer esses jogadores. E ainda tem um sonho de um jogador que está à frente do Marcelo, que é do Thiago Silva. É. Então, não, o Thiago Silva viria de graça, o Marcelo também viria de graça. O contrato do Marcelo já pode ser um pré-contrato em janeiro.
Então, no meio do ano, se ele vier, vem 0,800. Mas e o salário? Quanto é que o Marcelo vai pedir? Quanto é que o Thiago Silva vai pedir para jogar no Fluminense? É isso. Mas o Fluminense fez a presença dele, dizer, ó, tô aqui, qualquer coisa, quiser voltar, faz um preço bacana que a gente contrata. Então é isso. 34 anos de idade para o Marcelo, mais uma especulação no Fluminense no currículo. 34 aninhos, contrato em vigor com o time grego até 30 de junho de 2023. Então até junho de 2023 é o tempo de contrato do Marcelo com o clube grego. O Fluminense está fazendo sua presença ali. Vamos falar do Calegari? Vamos falar do Calega. Calegari aí, o Udinese, é Goiás. Um diretor do Conselho Deliberativo do Goiás disse que tem um clube italiano, está interessado, está em negociação, quase fechando com o Fluminense, a transferência do Calegari. Aí outros dizem que não é bem assim. Vamos ler o que o Gabriel Amaral, do canal Raiz Tricolor, falou sobre isso, sobre essa especulação e quem realmente está próximo de ter o Calegari no ano de 2023. O Goiás, a equipe esmeraldina, sinalizou com pagamento de partes do salário de Calegari para tê-lo por empréstimo até dezembro de 2023. Isso é uma novidade trazida pelo Gabriel Amaral. O Goiás tem interesse na contratação do lateral e Fluminense vê transferência com bons olhos. De acordo com as informações do jornalista Gabriel Amaral, o Goiás sinalizou que vai arcar com 50% dos salários do Calegari, meio-a-meio, para tê-lo por empréstimo de uma temporada, até dezembro de 2023. O Fluminense vê com bons olhos a saída do atleta, porque ele é a terceira opção na lateral direita. Tem Samuel Xavier, tem Guga. Calegari seria a terceira opção. Joga o Calegari para a posição de volante. Joga ele para a posição de volante. Tem vaga lá na posição de volante, pelo menos no banco de reserva. Uma posição interessante, que ele sabe jogar e joga muito bem. A gente só tem ali na função ali de primeiro volante. André, Felipe Melo. O Alexander pode fazer aqui, mas o Alexander tem qualidade para jogar até um pouquinho mais à frente. Então o Calegari seria uma opção ali ao Felipe Melo. Vamos ter que botar o Felipe Melo em campo, bota o Calegari, que é melhor, que é mais jovem. Ainda, segundo Gabriel Amaral, o Tricolor não tem conhecimento de nenhuma conversa entre o Calegari e a Udinese da Itália, clube que chegou a demonstrar interesse no jogador no meio deste ano. Teve o papo, realmente, que o clube italiano se interessou pelo Calegari no meio do ano de 2022, esse ano que ainda está vigente. Mas, segundo Gabriel Amaral, o pessoal do Fluminense não confirmou que há uma negociação em andamento entre o clube italiano. Mas se a Udinese aparecer querendo fechar com o Fluminense para levar o Calegari, o Fluminense vê isso também com bons olhos. Então o Goiás pagar metade do salário do jogador por empréstimo até dezembro, o Fluminense está doido para que isso aconteça, e o Udinese então nem se fala. No momento, a negociação está em stand-by. Agora vamos falar do Fernando Diniz. Fernando Diniz, dos 6 jogadores contratados pelo Fluminense, 3 foram indicação dele. E os outros 3? Teve aval do Fernando Diniz. Não foi ele que indicou, mas os nomes foram apresentados e ele falou, pode trazer. Por exemplo, ele indicou o Suazo, mas o Suazo não rolou a negociação. Aí foi apresentado a ele o nome do Camilo Cândido. Aí ele não gostou. Então, isso é que é legal, o treinador participar das indicações do scout e ter um poder de veto. No caso do Camilo Cândido, ele falou, não, esse jogador não se encaixa no meu sistema tático. Aí o Mário, o pessoal do scout, o Fred, o pessoal da diretoria, falou, não vamos trazer o Camilo Cândido, porque o treinador não conta com o jogador. Aí apresentaram o nome do Jorge, daí ele falou, o Jorge pode trazer, esse aí sabe jogar por dentro, pode se encaixar melhor na minha formação. Mas a pedida do Fernando Diniz foi o Suazo. Mas não rolou. Tá entendendo? Viu como o treinador tem que participar dessas coisas? Porque é ele que vai mexer com o time, é ele que vai montar o esquema tático. Então aí tem que ser as peças que ele acha que vão se encaixar perfeitamente. Olha, ele indicou 3 jogadores. Ele indicou um zagueiro, indicou um meia e um atacante. O zagueiro que indicou foi o Vitor Mendes. O meia foi o Lima, do Ceará. E o atacante foi o Keno.
Já os outros três que ele não indicou, que foram apresentados a ele, e ele aprovou a contratação, foram o goleiro Vitor Eudes, o lateral direito Guga e o lateral esquerdo Jorge. Foi uma terceira opção aí que surgiu e ele falou, não, tá ok, pode trazer. O caminho é esse. Isso é planejamento, isso é organização. É todo mundo participando junto, nomes sendo indicados, o treinador com poder de veto, dizer por que não quer determinado jogador, e a diretoria entender a posição do treinador. Show de bola. Eu vou saindo agora, tô indo nessa, pedindo seu like, a sua inscrição e seu compartilhamento. Até o próximo vídeo. Fui!